Mickey! Hey, Mickey! Oh, Mickey! Ha! Mickey, prontos? Então vamos lá! Um problema agora se coloca! Vamos eu e você pra engenhoca! Mickey, eu e você na engenhoca! Misca! Busca! Mickey, engenhoca! Mickey, objetos? Mickey, objetos? Mickey, objetos? Quais são os Mickey objetos? Uma girafa? Um porco cofrinho? Ah, e uma lente de aumento! E o Mickey objeto misterioso? É um objeto surpresa que pode nos ajudar mais tarde. Olhem! É o O'Toodles! Oi, O'Toodles! Puxa vida! Como vai? O O'Toodles vai trazer nossos Mickey objetos quando precisarmos.